Doutor Nedson, um deputado em ação. Olá, amigos indígenas. Aqui é o Doutor Nedson, deputado estadual. Estamos aqui agradecendo o voto de cada um de vocês que nos deram total apoio. E quero dizer a todos vocês que estaremos trabalhando juntamente com o governo do estado, buscando melhorias com o governo federal e o município, para que possamos ajudar a população indígena do nosso estado de Rondônia aqui também. Esse é um compromisso nosso, deputado estadual Dr. Neides, e quero agradecer mais uma vez o apoio de cada um de vocês. Um grande abraço a todos. Doutor Nedson, um deputado em ação.